Porra, velho. E chata. Ela é bem simples, eu acho, cara. Pelo menos pra trás. Mais simples que o Odin, cara. 5, 4, 3. Com certeza, mas. Não sei. Não, não tá não. Olha os dispels, velho. All the buff. Memoriza com coração a cor que vocês pegaram, tá? Espelho guru. Reencarna. Ressurrega, então. Ele vai dar investida daqui a pouco, ele vai pular. Isso, tem que pular no melee, perfeito. Tá investido agora. Usa o seu cooldown, Thiago. Eu não posso usar movimento, usa Ronan. Volta para suas marcas, especialmente melee, cuidado aí. Não tá, fica na frente. É, ele sempre vai dar um pulo, ele tem que ficar juntinho aí. Ó, espuma de novo agora. Marca. Ela. Tela pra alguém. Onde que ela era alocar? Vamos indo aí, vamos ver até onde vai. Espela Urara. Use a segunda parte aí, por favor. Ele vai correr, ele vai. Mas usa agora, ele vai mais vida. A questão é, ele tá morto quando ele voltar, velho. Grito. Destaca, melee. Usa todo o cooldown restante que vocês tiverem aí, por favor. Pra não ter o próximo despero. Vai ter mais uma espuma, faz essa direitinho e mata o boss. Pela pro Genji. Matou, matou. Morreu. Por um segundo eu não cheguei na minha mão. Resta o pessoal aí, por favor. Preciso 910.